falou que a sua vida está nas mãos do homem. Quem diz que você é guiado por governantes? Quem falou que a sua casa é protegida por autoridades da lei? Não sabe o preço do sangue precioso que eu derramei. Te comprei, te lavei, te remi, te santifiquei. Eu vejo e contemplo o que você passa, mas na sua vida não falta minha graça. Eu tenho ouvido todos os seus pedidos, não fechei meus olhos, vou mostrar que sou contigo. Não preciso de circunstância pra fazer o milagre acontecer. Antes que Sadraque, Mesaque, Abednego entrassem na fornalha, eu